prefeito Raimundo Angelim visitou hoje a obra de contenção em uma encosta no bairro Cidade Nova. A área corria risco de desabamento e agora ganha nova estrutura para conter a erosão do solo provocada pelas águas. A obra executada pela Prefeitura de Rio Branco prevê a recuperação de rede de drenagem com implantação de sistemas que permitem a saída de águas das chuvas que causam a erosão do solo da encosta localizada no encontro de três ruas do bairro Cidade Nova. Segundo o prefeito, a obra tem caráter preventivo e vai garantir mais segurança aos moradores do entorno. É uma obra de drenagem com manilhas de 1,20 m de diâmetro. Exige uma técnica muito rigorosa e estamos fazendo lá até o rio e depois fazendo o talude desta área. Depois vamos fazer a pavimentação da rua, emendando a rua Uirapuru com a beira rio e voltar à normalidade aqui nesta área. Muitas casas aqui têm a placa vende-se, a gente espera que com esse trabalho essas pessoas não vendam suas residências, porque aqui a gente vai fazer um trabalho de técnica muito apurada e, se Deus quiser, vai resolver esse problema dessa erosão nesta área da cidade. Cerca de 200 famílias devem ser beneficiadas com a obra, que é fruto de emenda parlamentar do então deputado federal Sérgio Petecão. A contenção de talude, como é denominado o trabalho executado, segundo o representante do bairro, vai proporcionar mais tranquilidade para os moradores. Afinal, há cerca de um ano, famílias precisaram ser deslocadas da área porque as casas ameaçaram desabar. A gente sofria aqui com doenças, né, por causa do esgoto a céu aberto, dengue, né, leptospirose, doenças do tipo. Com toda certeza era um sofrimento muito grande para todo mundo, né? E o que a obra traz de novo para vocês? Traz uma tranquilidade, né? Uma segurança de que a gente pode estar no lugar onde a gente vive com qualidade, né?